Salve, salve pessoal do meu Brasil, começando aí com mais um vídeo aí, JS na área aí pra vocês, pessoal, chegando aí, JS aí, pessoal, tamo junto e misturado aí, pessoal, e vamos que vamos aí, vamos fazer uma viagem aí de 764 km aí, pessoal, junto e misturado aí, estamos carregando por novos aí, eletrodomésticos aí, pessoal, geladeira, freezer, televisão, som, DVD, karaokê, essas coisas aí, né, pessoal, é uma carguinha de risco, uma carga de risco aí, pessoal, mas vamos aproveitar enquanto tá de madrugada aí, pessoal, tá na por aí pra poder a gente pegar, pra gente chegar nessa viagem amanhã aí o mais rápido possível, pessoal, porque vai vacilando.
pagamos R$100 naquela hora, agora mais R$100 já foi R$200, né? Vocês sabem que eu só pago porque tá de madrugada aí, né? Se tivesse de dia aí eu entrava de tomate. Marcha na boneca, né? Tamo junto aí. Reduzido.
chegando aqui, né? Aqui não tem voltado aí, pessoal. Certo, pelo jeito todo de novo.
Vamos ver quanto que deu essa viagem aí, pessoal. Deus abençoe cada um de vocês aí, pessoal. E não deixe de divulgar nossos vídeos aí. Esse canal aí. Vamos ver quanto que deu essa viagem aí, pessoal. Quem tem estragado lá, mete o dedo. Bota pra arrombar, pessoal. É nóis, depois nós de novo, hein, pessoal. Vamos lá, ver lá. Quanto que deu? Deu R$11.129, pessoal. Vamos que vamos, né? Tamo junto e misturado aí. Marcha na boneca aí, pessoal. E eu fui.